Nossa, olha isso, muito bom. Os jogadores do vosso canal me parecem ótimos. Mas eu tô achando o senhor meio preocupado. É por causa deles? Ah, não, não. Eu gostei muito dos rapazes. Inclusive, me parecem tão bem preparados quanto o Caio, o Santiago. Então, o que houve? Pode se abrir comigo. Eu sei que nós temos nossas diferenças, mas o senhor sabe que eu sou um bom ouvinte. É que... hoje é o dia da tal audiência, naquele processo em que eu sou acusado de agredir a Yara. E se eu for enquadrado na Lei Maria da Penha, a coisa vai ficar feia do meu lado. Mas o senhor precisa encarar as consequências do que fez, né? Não se bate, mulher. Mas, Mauro, eu não dei uma surra na Yara. Eu me descontrolei. Mas isso já é o suficiente. Não existe eu só me descontrolei, eu só perdi a cabeça. Ou foi só uma vez? Violência é violência, senhor Hernani. Não tem essa de ter sido pouco ou muito. Olha, eu estou empolgado com aqueles três rapazes, viu? Eles demonstraram muito talento. Que bom. Eu também tenho uma boa notícia pra compartilhar com você. Ah, é? Qual? Ah, Ramiro me promoveu como vice-presidenta da empresa. Agora que a Fernanda tá assumindo a liderança sozinha. Não, então o Tobias foi afastado do cargo? Claro, né? Depois de tantos escândalos, Ramiro quis reparar a reputação da Brás Talentos. É. Uma decisão difícil pro Ramiro, não? Mas acho que é bastante acertada. Mas então, meus parabéns, Sônia. Nós temos duas ótimas notícias e eu espero que sejam três depois da audiência, porque eu pedi e espero que você vá depor a meu favor. É. Pois é, Hernani, eu andei pensando muito nisso, pensei, repensei e resolvi te dar uma chance. Eu acho que todo mundo tem o direito de ter uma oportunidade de ser uma pessoa melhor na vida. Obrigado, querida. Eu quero tanto que tudo transcorra bem. Mas agora eu preciso voltar para a escolinha, resolver com o Mauro umas pendências sobre a peneira que vem por aí. Nos vemos lá. Tá certo. Tchau. Mas é um cabeça de vento mesmo. Ah, Sônia, não é possível. É, eu tô desconfiada, sim. É, olha, eu não devia ter dado outra chance pro Hernani, não, sabe? Porque quem trai uma vez, Fabiana, trai outra, trai outra, trai outra. Bom, se arrepende e é fiel, né? Conheço o Hernani, ó. Há anos, há anos eu percebo. Eu sei quando ele tá mentindo. E o pior, ele está. Tá mentindo. Ai, eu sinto muito. Mas eu vou te dizer uma coisa, Fabiana. Se ele estiver mentindo pra mim, esse homem vai se arrepender pro resto da vida dele. Nós já estamos com tudo marcado e resolvido para fazer aquele teste com os jogadores do vosso canal. Certíssimo, senhor Hernani. Maravilha! Hernani! Sônia! Podemos conversar? Por que? Aconteceu alguma coisa? Podemos conversar a sós? Claro, vamos até a sala de aula. Mauro, vamos fazer o seguinte, como o treino já acabou, você está dispensado por hoje. Tudo bem. Dá licença.